A unidade de pronto atendimento, a UPA, está praticamente montada. De acordo com o prefeito municipal, será preciso realizar um processo emergencial para a contratação de profissionais, para colocar realmente a unidade a funcionar. Ainda de acordo com as informações, a unidade foi reativada após a deputada federal Jaqueline Cassol firmar um compromisso com o Ministério da Saúde, que realmente a unidade irá funcionar aqui no município de Rolim de Moura. O prefeito encaminhou o ofício e nós fomos ao Ministério da Saúde. A princípio tivemos negativa, eles mandaram um ofício dizendo que teria que ser devolvido o recurso, que não poderia, né, funcionar, e eu não aceito não como resposta. Eu falei, não é justo que a população de Rolim de Moura seja desassistida e que o município tenha que devolver aí mais de 5 milhões. Isso é um absurdo. Uma estrutura hoje que está pronta com equipamentos e tem o material humano, né, que é o fator humano para trabalhar. E graças a Deus eu estive lá com os técnicos também, conversamos com a secretária de saúde naquela ocasião e deu tudo certo. E já já vai estar atendendo aí toda a população que tanto precisa.